Bernardo Tavares. Recorde nacional sénior e absoluto, 22.80, o tempo do Diogo Ribeiro, que valeu medalha de prata nos mundiais no início desta semana. O melhor da manhã foi Glauber Silva, 24.47, para o nadador luso-brasileiro do Foca. Três nadadores abaixo de 25 segundos na parte da manhã. Para além do Glauber Silva, também o Paulo Vaculiuk e o Miguel Marques. O nadador do Foca a sair muito bem. Vai na frente. Nadador da pista número 4. Vai para a vitória em 24-26. Segunda posição para Miguel Marques do Benfica, 24.68. Terceiro lugar para Paulo Vaculiuk do Torres Novas, 24.78. E com esta final de sénior chegamos ao momento das cerimónias protocolares de entrega de medalhas das provas dos 100 metros bruços, 100 metros livres, 200 metros costas e 50 metros mariposa. Apenas aguardar a confirmação dos resultados desta última prova e dar início então a esta cerimónia protocolar.